E a gente começa o programa de hoje falando de Copa Record e futsal feminino. A noite desta segunda-feira foi de comemoração para as meninas de Itatinga e Barra Bonita, que levaram a melhor sobre as adversárias. Mas não foi fácil não, confira. No primeiro jogo da noite, Itatinga enfrentou Jaú de Branco. Temidas pelo ataque forte, as adversárias preferiram reforçar a defesa e não deixaram Jaú se aproximar da área. O resultado veio nesse gol de Amanda. Mas as meninas de Jaú não deixaram barato e Geice igualou. Na volta do intervalo, Renata, de Itatinga, ampliou. E Amanda aproveitou a bobeira da defesa e marcou mais um para Itatinga. Aos 17 minutos do segundo tempo, pênalti. Geice cobrou e fez o segundo de Jaú. Fim de jogo, Jaú 2, Itatinga 3. E o que decidiu esse jogo? Raça. Nós tivemos bastante raça. A segunda partida da noite ficou por conta do time da Casa de Azul e São Manuel. As duas equipes pouco arriscaram e quando chegaram perto do gol, a bola foi para fora. Barra Bonita chutou para o gol, chutou bem mais. Até que aos 16 minutos do segundo tempo, sobrou para a Bianca, que balançou a rede. Depois disso, a ameaça de empate ficou distante. Fim de jogo, Barra Bonita 1, São Manuel 0. Graças a Deus nós ganhamos essa vitória de 1 a 0, mas foi sofrido. E no último jogo da noite em Barra Bonita, a equipe de Santa Cruz do Rio Pardo goleou o time de Pratânia por 9 a 0. Que goleada, hein? No outro jogo disputado em Chavantes, as meninas da casa venceram Paraguaçu por 3 a 2.